Salve, galera! Aqui quem fala sou eu, o Uê! E hoje, pessoal, estamos aqui com mais um vídeo de Minecraft, o filme! E hoje o episódio vai ficar nervoso. Por quê? Porque eu já fui lá pro meu mundo normal, eu já peguei madeira e já voltei pra cá. Pra quem não sabe, meu pet devolve eu pra onde eu tava, entendeu? E eu parei aqui da última vez no Nether. Eu tava junto com vocês ainda, certo? Então, a gente tinha um Diamond, tinha avistado um Diamond. Eu quero ver eu lembrar, eu acho que é esse. Não, esse aqui é Mithril. Só pra constar, eu perdi ele de vista, né? Porém, eu vou precisar de bastante Diamond. Isso aqui é... Não é Diamond. E tá eu andando assim pelo mundo do Nether. E que eu acho? É, Ardite, né? E também Look Block. Vamos ver o que tem nesse Look Block, gente. Ai, meu Deus. Pufferfishes. Oh! Bom, bom, muito bom. Enfim. Vamos pegar aqui as coisas. Eu vou esvaziar um pouquinho meu inventário, que meu negócio tá feio aqui, viu? Tá muito lotado. E essa Big Backpack minha já tá lotada também. Como pode? Eu sou a pessoa que mais lota as coisas. Enfim. Meu Deus, que calor que tá onde eu moro. Gente, onde vocês estão? Onde vocês moram tão calor? Tão calor. Tá calor. Eu vou fazer aqui a picareta. Coloca aí nos comentários. Tá calor onde você tá, que você mora? Porque, pelo amor, aqui o negócio tá tenso. Não, acho que eu vou fazer de iron mesmo. Não precisa de mais que iron. Eu tinha as coisas pra fazer. Não, precisa mais que iron sim, velho. Vou pegar esse ardite aqui, ó. Deixa eu ver se sulfur pega. Sulfur pega. É que eu tô. Eu não vou. Não. Eu não vou pegar uma coisa do Tinkers. Que, né? Não, talvez. Eu nem vou usar, talvez. Vou gastar 3 diamantes. E eu nem sei se o Resende tá com sua máquina. Com a máquina dele de diamante infinito. Imagina, eu arrisco, vou lá e perco. Não. Opa, aqui lá é magma. Deixa eu sair andando, continuar pela nossa pesquisa. Vamos pegar esse lápis lazuli, por quê? Porque lápis lazuli... Opa, pera, deixa eu cair aqui no chão que é mais rápido. Lápis lazuli aqui é muito bom. Ele dá muito. E o nosso pet, tem um pet que nós temos que usar lápis lazuli. E outra, as máquinas que eu vou fazer precisa de muito lápis... Opa, caraca, diamante. Mas enfim, antes de pegar, tipo, a maioria das máquinas que eu vou usar precisa de Advanced Circuit. E o Advanced Circuit precisa de lápis lazuli. Pra quem não sabe, o Advanced Circuit é esse aqui, ó. Advanced... Pra quem não sabe, é esse aqui, tá vendo? É... Advanced Circuit, é isso. Beleza? Vamos pegar aqui o diamante. Boa, pegamos o diamante. Nossa, imagina, eu pego errado, assim, dou uma de nubão e não... E o outro diamante! Eu vou continuar falando assim, sabe? Porque o negócio tá dando sorte. Sério, na moral, que da hora. Eu devia ter aumentado a luz do meu Minecraft, gente. Eu esqueci, porque normalmente eu aumento, sabe? Eu vou pegar aqui o carvão. O melhor lugar pra pegar minérios é no Nether. Não adianta, não adianta. Sem choro, sem choro. Ai, meu Deus, vai explodir, vai explodir, vai explodir. Sabia que ia explodir. Caraca, véi. E agora? Pra onde que eu vou? Acabou. Eu vou entrar aqui. Não, isso aqui não parece ser bom. Ó, eu vou entrar aqui, eu não sei, eu tô indo na sorte. Opa. Diamante lápis lazuli, fi. Hoje eu tô o cara da sorte, sério. Na moral, eu tô muito bom hoje. Vem aqui, pega mais diamante. O bom é que nós tá achando bastante diamante. Eu preciso de pelo menos uns 5, sei lá. Já tem 3. Eu vou continuar indo nessa reta aqui. Minha intuição tá dando certo. Vai, voa. Opa, que é isso aqui? Caraca, parece um lugar, uma arena de batalha isso aqui. Muito doido, olha. Enfim, vamos continuar aqui. E agora, pra que caminho que nós vamos? Não vamos, né? Vamos... Ai, eu não quero passar por aqui. Eu tô achando que é cilada. Deixa eu pegar esse ouro aqui, porque eu não tenho muito ouro também. E aqui a gente pulveriza e tudo mais. Eu acho que o Pig ainda tá com as máquinas dele também, que ele escondeu. Eu era o único cara que não tinha máquina assim, porque o povo já tinha, né? Mas dessa vez a gente vai fazer coisas mais avançadas e eu vou mexer com máquinas. Sim. Ah, não. Sai de brincadeira. Tá de brincadeira que eu olhei pra cima e achei diamante. Não. Pera. Isso tá muito errado. Isso tá... Não. Né? E não existe isso. Mas enfim, vamos pegar, porque o negócio tá bizarro, entendeu? Já tem quanto diamante? 5. Pera, deixa eu ver aqui um negócio. MFE. Pra fazer a MFE, a gente vai precisar de 4. Bom, dá pra fazer 4, né? Já é alguma coisa. E de um bloco machine. Tá fácil. Vamos usar nosso portal do Nether e voltar pra onde a gente tava agora. Voltamos aqui, né?
É, pode ver que eu tô até com crafting table aqui e tudo mais, por causa que eu tava pegando madeira, certo? Então, gente, agora eu vou dar um corte aqui, porque minha base é muito, mas muito longe, a base nova, né? Isso aqui, ó, abrir o look block aqui. Deixa eu ver se tem alguma coisa aproveitável aqui. Nunca se sabe, né? O povo deixa as coisas pra trás. Vamos lá ver. E steel. Vou pegar steel. Não, picareta não. É porque é aço, pra quem não sabe steel, né? E pode ser útil. Um cavalo de esqueleto. Eu queria pegar um desse, mas, né? Né? Enfim. Vamos ver aqui. É, basicamente isso mesmo. É, não tem mais nada. Então eu vou dar um corte aqui. Pronto, gente! Chegamos! Eu não queria dar spoiler pra vocês, mas olha isso! Caraca! Eu não tinha vindo aqui ainda. Provavelmente os meninos já gravou bastante episódio, né? E, meu, na moral, olha essas torres! Não, tá sensacional! O Pig, certeza que ele tá com a coisa dele de reinforce de obsidian. Porque não tem como ter tanto obsidian assim. É a máquina, certeza. Cantinho do Italac. Deixa eu ver aqui. Esse aqui não tem cantinho nenhum. Eu vou vir aqui, hein. Eu vou morar aqui. Será que eu vou morar numa torre? Eu não sei se eu quero... Boa! Agora eu fiquei preso. Muito bom, hein? Muito bom. Agora se quebra aqui o vidro. Só pra... Só... Não, o cara já chega destruindo a base dele, entendeu? Esse é o tal do I. Vamos ver que armas, vamos dizer assim, útil os meninos têm, né? Tipo, Resende, tudo mais. Arma não, é... Como que fala? É... Máquina, isso! Nossa, é tão difícil falar máquina, ui. Tava difícil mesmo, pelo jeito. Ali tem um lugarzinho, ok. Aqui, vamos ver o sistema de máquina. Tem uma MFI aqui, que provavelmente foi o Luiz que fez, né? Olha quanto generator. Eita! E é geogenerator, ou seja, é da luz do sol, acho. Muito bom, muito bom. Esse é o tal dos mula. Não, essa sala de máquina aqui tá ficando louca. Eu acho que isso aqui vai ser a sala de máquina, na verdade, gente. Quem que fez nano? Alguém fez nano, pera. Deixa eu ver. Nano é forte, gente, sério. Nano é muito forte e é fácil de fazer. Entendeu? Só precisa de um diamante, ó. Do Nether. É muito fácil de fazer. E carbon plate, que precisa de borracha. Tipo, e pulverizador também, né? Porque senão não tem jeito. Mas aqui tem um pulverizer. Não, cadê? Não, esse aqui é smelter. Ah, tô perdido, pera, vamos ver aqui. Esse aqui é um metal former. É pra fazer as coisas diretão, acho, isso aqui. É. Extreme furnace tem aqui, ainda bem. A minha não fez diferença eu perder. Deixa eu ver aqui isso aqui. Diamond não sei o que. Olha quanta gunpowder. Uou. Pera aí, meu. Os caras estão insano aqui. Esse Molecular Transformer é muito bom, certo? Que é pra fazer muita coisa avançada, assim, vamos dizer, certo? E... Olha isso, gente, sério. Esse carvão... Eu não entendo muito dessas máquinas, não, sério. Pra mim, é coisas, as coisas industrial é diferente, saca? Enfim. Vamos fazer algumas coisas aqui, ó. Uma Portal Gun, que eles estão deixando aqui. Um... Diamond Miner... estamos dando uma olhada aqui por enquanto. A query é bostinha. Enfim, MFS. MFE. Vamos fazer a MFE primeiro. A gente precisa de daquele negócio de rodar, né? Que eu esqueci como que é que faz ele. E eu esqueci o nome dele também. Enfim, é só nós ver o nome, né, Ui? Não precisa de dificuldade assim, se matar à toa. É de um Grindstone. Grindstone, vamos lá. Eu não lembro realmente como que é ele. Aqui, ó. Grindstone. A gente vai precisar de quartzo cristal. Ou quartzo normal. Então tá de boa, não tem quartzo. De o que mais? De coisa de madeira e stone e cobblestone. Tá fácil, tá facinho de fazer. A gente tem cobblestone aqui. E a gente faz stone aqui na nossa extreme furnace. Vou colocar só 5. Nossa, tá com um pouquinho de lag aqui o server. Pronto, 5. Agora a gente faz a coisa de madeira. Aonde tem uma crafting table aqui? Está de zoa, que tem tudo isso e não tem uma crafting table. Não, não, não. Esses são a ordem? Não. E, gente, sério, eu vou me vingar muito do pessoal, sério. Agora eu vou levar isso a sério. Eu vou fazer as coisas insanas aqui, as máquinas, entendeu? E vocês vão ver o meu potencial aqui. Sério, eu fiquei brabão. A gente faz assim. Se eu não me engano, é assim, né? Agora a gente pega e coloca quartzo aqui. E cobblestone nos cantos.
Se eu não me engano, né, que provavelmente eu tô enganado, porque eu sempre tô enganado, viu? Só pra constar, né? Deixa eu ver. Colored Stone. Ok, entendi. Então, a Stone, na verdade, é ao contrário do que eu fiz, né? E a Cobblestone... É, só inverti a ordem. Mas foi quase. Tá, ok. Agora a rodinha aqui. E tá feito o nosso grinds, ok? Agora a gente só precisa fazer a manivela, né? Que são só 5 stick. A gente pega aqui o stick. Não, vou fazer muita manivela. Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Porque cada diamante, só uma manivela consegue usar, né? Só dá pra usar uma manivela por diamante, no caso. Nossa, eu tô conjugando as palavras muito bem aqui, né? Mas isso aqui é porque tá calor, gente, onde eu moro. Tá muito calor, não tô conseguindo mais falar, tô derretendo. Cadê meu diamante? Tá aqui. Ok. Agora a gente coloca aqui as manivelas. E só roda, mano. Só roda, entendeu? PlayStation! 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 Ah, e eu tô aqui de boas fazendo, né, gente? Aí eu clico aqui e... Tadã! Já tem 15 diamonds. Eu achei que era uma só pra cada um, entendeu? Mas não é. Você vai clicando aqui e vai fazendo. Quer ver, ó? Não quebra. Só quebra depois de terminar, eu acho. Então... Só não pode deixar terminar. Eu acho que é isso. Deixa eu ver. Sim, olha lá, ó. Agora só tem esse último. Aí a gente vai lá e faz, entendeu? Tomara que eu não esteja perdendo nem um negócio aqui, sabe? Porque se eu perder esses negocinhos de diamante, vai ser difícil de achar. Aí, ó, terminou. Terminou. Exatamente. Não quebrou, não sei porquê. Ainda bem que não quebrou, né? Pera aí. Deixa eu ver um negócio. Tem uma tal de crane aqui. O que é isso? Corte crane. Que coisa doida. Eu quero... O que é isso? Steve's Carts. Você pega um kart para modificar. Caraca, eu vou mexer nisso. Eu vou fazer. A gente precisa fazer desses daqui, ó. Enfim, eu não tô com as coisas aqui agora, né? Mas eu tenho bastante minério, então dá pra fazer bastante coisa. Vamos lá. Deixa eu guardar algumas coisas aqui no meu inventário. Guarda isso. Opa, pera aí. Mochilinha, qual que é a mochilinha? Essa aqui que é a vazia, né? Ok, a gente pega, joga fora isso aqui, pega esses cabos. O que a gente vai precisar mais? Eu esqueci. MFE. Vamos lá. Ok, MFE. A gente vai precisar de 4 diamantes. Que precisa de redstone. Aonde tá minha redstone? Eu não tenho mais redstone? Não é possível. Não é possível. Impossible. Mentira isso aqui, gente. Não, sério, isso aqui não existe. Ah, mas é que tem redstone. Já roubo mesmo, entendeu? MFE, só vem. Agora a gente vai fazer as coisas de redstone aqui. É 4, 5. Facinho. Vamos fazer o mais rápido possível. Deixar prontas as coisas aqui praticamente. E fazer a MFE, certo? Primeiramente eu vou dividir o diamante aqui. 1, 2, 3, 4. Coloca aqui os 4. Pronto. Aí. Agora a gente divide em 5. 4, 5. E coloca as redstone. Que aí a gente faz mais rápido as coisas, né? Ih, beleza, que bonito. 54, que lenda! Aí agora a gente vem aqui e faz o que? Compressor. Eles têm compressor aqui? Eu não sei. Porque eu também não sei se isso aqui é o central mesmo. Aqui, ó, tem sim, compressor. Ah, óbvio, né? Pra fazer o carbon plate precisa do compressor. Então vamos colocar aqui nosso... nosso item de Dust Energion. Eu não sei se é, usando um vai compressar todos, eu não sei. Beleza? Eu vou precisar de borracha também, gente. Pra fazer as coisas de nano, né? Não, na verdade é de... Ah, não. É só de carvão. Verdade, eu achei que era borracha. É carvão, ó. Pulverizar de coal. Ok. Fizemos um diamante. E assim vai. Então eu tenho que pegar um por um, entendeu? Eu vou deixar esse estoque de diamante. Aonde que eu deixo? Eu vou deixar um aqui. Vamos achar mais lugar, né? Porque senão não dá certo. Deixa eu guardar aqui um pouquinho de coisa. Não, portal do Nether fica comigo. Iron Golem vai pra lá. Deixa eu pegar aqui o outro pulverizado. Ok. Falta só mais 2. Pronto, galera. Tá terminando aqui, né? Eu não vou colocar a MFE. Por quê? Porque eu quero fazer uma MFSU. Que é pra fazer, carregar armadura de quanto? Sim, eu vou ter que achar muito diamante. Entendeu? Então... Vai ser um pouquinho chato de fazer, mas no próximo episódio eu já apareço com os diamantes. Eu só não apareci nesse, sabe por quê? Porque eu já tinha combinado com vocês, entendeu? Que nós ia pegar junto o diamante.
Senão eu apareceria também. Mas dá pra fazer mais dois lá, se eu não me engano. Enfim, agora vamos fazer a nossa MFE, que é bem fácil. Aí, beleza, um bloco machine. A gente só vai precisar de... cadê iron? Iron, parece... eu não lembro se eu tenho iron. Ai, não era pra tacar portal gun aqui. Mas enfim, fazer o que? Já colocamos, né? Ah não, só desativar. Desativa, desativa. Isso, exatamente. Iron. Ah, eu tinha outro negócio de quarto também, ó. aqui, iron. A gente só precisa de uma Forge Hammer. Forge Hammer. Yuhu! Não tem Forge Hammer. Então a gente faz uma aqui mais rápido que o Jiraiya, né? Deixa eu ir voando aqui pra nossa base, pra já craftar tudo aqui junto, né? Porque também não faz diferença, né? Fazer um Forge Hammer aqui, ó, assim, ó. Já fizemos aqui, ó. Fizemos, pau, bagulho e tal. Já coloca aqui, e já coloca aqui os plates, já pum. Peguei pouco iron. Joga essas crentes fora e pega os iron. Aonde que tá os iron que eu esqueci? Aqui, aqui os iron, muito bom, muito bom. Aí, beleza. Agora a gente faz aqui com a Forge Hammer. Vamos fazer uns monte aqui, só pra deixar de brindes. Beleza. Agora a gente faz o bloco machine, que é assim. O que que vai faltar? Vamos ver, vamos ver. Mais nada, certo? O cabo está aqui. O bloco machine também. E os diamond também, que eu acho que... bom, eu não sei se carregado. Se o bom é carregado. Ok, Wii. Muito bom. Você fez a maior merda da vida. Você guardou o único diamante que precisava. Tudo bem? Mas não tem problema, a gente pega, né? A gente faz um sacrifício assim. Cadê? Aqui, meu Deus, que demora pra me achar. Que caraca. Sério, vamos fazer logo essa MFE, porque eu não aguento mais ficar indo e voltando, né? E pronto, a gente faz assim agora. E tá feita a nossa MFE. Agora a gente só precisa fazer a MFSU, né? E a MFSU eu vou colocar aqui pra ajudar o pessoal, né? Então, eu vou colocar uma plaquinha bem em cima da MFE. Falar assim, eu já vou fazer a MFSU, entendeu? Deixa eu ver esse Geogenerator, se é difícil de fazer. Vamos lá. Não, facinho. Entendi porque eles fizeram tanto, né? Só precisa de célula e é, tipo, muito fácil pra fazer. Então, espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, amo vocês. Um abraço e, meu, essa aqui é a base mais épica de todas. Não, sério, olha pra isso, meu. Tá ficando, na verdade, né? Eu vou ajudar eles a construir o chão aqui, porque esse chão de grama aqui tá meio chatinho, meio ruim, né? Aqui é do Pig. Não, essa aqui é certeza do Pig, porque eu lembro dessa máquina dele. Como entrar lá? Não faço ideia, mas eu vou usar minha portal gun pra nós ver mais de perto. Opa, não dá pra tirar? Não dá pra tirar o vidro. Enfim, eu vou tirar aqui essa parte. Vai, vem pra cá. Isso, fica aí. Eita. Véi, não, mentira, eu não vou tirar isso aqui não, dá muito trampo. Ai, olha isso, gente. Para. Boa, tá tampado. Depois eu arrumo. Então, espero que vocês tenham gostado. Um abraço e... tchau!